Posso dar mais uma dica para você, para o caminhoneiro, e também até matar a curiosidade das pessoas que não entendem muito. O que acontece com essa varinha aqui, que vai no pneu, essa mangueirinha? Então é isso aí, vamos mostrar tudinho para vocês, como funciona, por quê, como economizar e tudo de melhor para você. Para que serve um rodoar? O rodoar, ele é um calibrador automático de pneus, ele serve para manter a pressão do pneu sempre no nível adequado para o funcionamento do veículo, tá? Então, com pneu muito murcho você tem problemas, com pneu em alta pressão você também tem problemas. O rodoar te garante que essa pressão fique sempre no que é indicado pelo fabricante. E em casos de furo, ele garante que você possa chegar até um ponto seguro de parada para fazer o conserto do pneu. Não precisa parar em qualquer local, tá? Sujeito a assaltos e tudo mais, roubo de carga. Então, ele garante que você tenha essa segurança e esse conforto de ter um equipamento que mantenha a pressão do seu pneu em qualquer condição, sempre é indicada pelo fabricante. Eu mesmo calibro para a pressão que eu quero, porque se eu tenho uma carga, se eu estou com o caminhão vazio, deve ter uma pressão. Se eu estou com o caminhão carregado, deve ter outra. No caso, você não precisa se preocupar, porque o pneu ele tem que trabalhar numa pressão adequada. Isso já é garantido pelo próprio instrumento. Ele tem uma regulagem interna que manda sempre a pressão, estando o veículo carregado ou não. Qualquer caminhão pode colocar rodoar? Quase todos os caminhões. A única exceção são aqueles que não têm um reservatório de ar, né, comprimido, que se você instalar, ele também pode receber. O primordial é ter o reservatório de ar comprimido. Qual a manutenção básica do rodoar? Nos veículos mais antigos que tem o sistema, principalmente drenar o compressor, porque você sabe que ali tem um acúmulo de água e de óleo e isso pode interferir no funcionamento do sistema. Nesses veículos mais atuais, a preocupação se restringe somente no que vai nas rodas, que são as válvulas de retenção de ar, né, cano, mangueira, porque o próprio compressor desse tipo de veículo ele já tem dreno automático. Então a gente recomenda sempre que a cada 3 meses o motor faça uma checagem, água e sabão ali, ele já detecta um vazamento. Não tendo vazamento, não precisa se preocupar com o sistema. Essa é a preocupação básica do motorista. Nós vamos simular um vazamento. Vamos dizer que começou a vazar aí o baratinho. Olha lá, caiu. Agora começou a cair a pressão, há um alarme sonoro avisando ao motorista e um luminoso. Abrimos a chave, o sistema volta a pressão, tá? Mantém a pressão adequada no pneu enquanto o motorista chega até um ponto seguro para verificar o sistema ou os pneus se há algum furo. Bom, então vamos fazer o seguinte, aqui não temos mais nenhum problema, já mostramos tudo para o caminhoneiro, como monta, mostramos aí os nossos reloginhos. Agora eu quero falar com alguns caminhoneiros, que eu quero saber, o que eles preferem, ter um rodoar ou aquela dita cuja marretinha? Vamos lá comigo? Ajuda.